pessoal, hoje eu estou aqui com a Adna. Oi, gente. Ela é minha melhor amiga, quem sabe todo mundo conhece, já quem segue nós sabe que nós somos melhores amigas, que nós vivemos junto, grudado. E hoje a gente resolveu buscar meu irmão junto. A participação do meu irmão. Claro, olha só. Aqui é meu irmão. E agora eu quero perguntar uma pergunta, porque nós fomos lá buscar ele com uma maior dedicação e eu quero perguntar pra Verdade, ele hein? como ele está se sentindo de a gente ter ido buscar eles. Fale alguma coisa. Dedique. Ele deve estar muito feliz, não é, amiga? Nós fez muita coisa bem legal. É isso. E aí? Nós estamos falando ao contrário. Ai, meu Deus. Com fome. Ai, tô com muita fome. O que nós vamos fazer? Ai, vamos pra manga? Bora! Bora, Isso, vai! Vai, foragindo. Tá muito boa, não tá, amiga? Mais, hein? Tempo de manga, ninguém passa fome, gente. Ninguém. Você pode roubar manga em qualquer esquina. Tá muito boa, gente. Tá muito boa, né, amiga? Nós terminamos esse vídeo Tchau, com gente. manga, que a gente roubou, né? Tchau pra vocês. Se inscreva no meu canal. Deixa o like aí, tá bom? Verdade.